Oi, gente, olha só, eu tô fazendo esse vídeo porque eu tô muito chateado. Tô muito chateado porque, assim, não tô vendo respostas, entendeu? Não estou vendo respostas, feedback, pros meus vídeos, sabe? As pessoas não valorizam os meus vídeos. Preferem valorizar os vídeos de outras pessoas que não valem a pena. E eu tô muito chateado com isso, sabe? Tô me sentindo assim, sem valor nenhum. E eu estou pensando muito sério mesmo. Estou pensando muito sério em desistir, de fazer vídeo, de fazer vlog. Porque eu não estou sendo valorizado como eu deveria, como eu devo ser, entendeu? Então é isso. Tchau. Poxa, eu marco uma Twitch Cam e não aparece ninguém nessa Twitch Cam, entendeu? Só fico eu sozinho lá. Ninguém quer me fazer perguntas. Eu tô muito chateado, sabe? E pronto, fim. Eu não quero mais falar. Tchau.